Deixa eu dar um pulinho na redação da Band aqui em Rio Preto. Em Potirendaba, bandidos armados roubaram mais de 20 mil reais de um supermercado. O local do crime fica localizado a 300 metros da base da Polícia Militar da cidade. Olha a ousadia do criminoso, dos criminosos, né? Os caras chegaram lá com arma em punho. Danilo Venturini vai trazer os detalhes pra gente agora ao vivo. Boa tarde, Danilo. Oi, Fabiano, boa tarde a você e a todos que nos acompanham. Ousadia desses dois criminosos que chegaram até esse supermercado no centro de Potirendaba e eles fingiram que eram clientes, né? Eles, de acordo com as informações, ao chegar no mercado, eles passam pelas prateleiras, pegam até alguns produtos, mas o objetivo deles mesmo era assaltar o local. De acordo com as informações apuradas pela polícia, né, eles chegam com uma motocicleta nesse mercado e entram os dois, um com o rosto descoberto e o outro com uma máscara de proteção contra a Covid, né? Esses dois, então, como eu disse, eles passam pelas prateleiras, pegam alguns produtos, mas quando eles chegam no caixa, um deles sai, né, do caixa, deixa os produtos ali e vai até em direção à administração do local, onde fica ali boa parte do faturamento do supermercado. O criminoso de blusa vermelha, né, que a gente consegue ver nas imagens, que aponta a arma para a administração, pedindo então todo o dinheiro que estava ali. Ele depois, até no momento, vai procurar o seu parceiro, né, chama ele, os dois vão até a administração e pegam todo o dinheiro que conseguiram e, de acordo com as informações repassadas pelo proprietário, estima-se que foram ao todo 23 mil reais em dinheiro que eles roubaram. No momento, então, assim que eles furtaram e roubaram todo esse dinheiro, eles fugiram e no momento não foram encontrados pela polícia, mas a ousadia, como você disse, é a 300 metros, né, da base da Polícia Militar, então a polícia vai fazer toda a investigação para conseguir encontrar esses dois criminosos. Pois é, né? E não vai ser estranho se quando a polícia encontrar os criminosos, a polícia descobrir que eles tinham informações, né, a respeito da movimentação ali, né? Porque o bandido normalmente ele faz ali, né, uma espreita, né? Ele anda no local, ele verifica como é que a coisa funciona, ou às vezes até recebe informação, né? Então eles chegam ali direto, né? Olha lá, o cara aponta a arma ali pro funcionário. Então é um perigo muito grande, né, uma ação criminosa dessa terminar em tragédia. O criminoso vai para o tudo ou nada ali, às vezes assustado, sob efeito de droga, e para ele apertar o gatilho é um piscar de olhos. Ainda bem que o prejuízo foi financeiro, ninguém saiu ferido nessa ação criminosa registrada lá em Potirendaba. E agora ficou fácil para a polícia localizar os envolvidos, viu, o Danilo? Dá para ver nitidamente ali a cara de um dos bandidos. Exatamente, Fabiano. Não vai ser difícil para a polícia conseguir encontrar, tanto que já está com todas as imagens da câmera de segurança do local e vai usar elas agora para ir atrás desses bandidos e conseguir investigar e apurar tudo e prender esses bandidos, né? Como você disse, esses criminosos, eles sim têm informações para conseguir ir até o mercado, eles circulam por várias e várias vezes ali para conseguir um momento exato, né, vamos dizer assim, de fazer o assalto. E no dia que foi ontem à noite, praticamente no final do expediente, então, hora que o mercado estava prestes a fechar, né, esses criminosos chegam e por estar já quase todo dia, o faturamento do mercado, o dinheiro já é maior, né? Então eles aproveitaram que estava pouco movimentado e com quase para fechar e fizeram esse assalto, mas agora a polícia então vai investigar. As imagens, como eu disse, já estão com a Polícia Civil, que vai instaurar inquérito e investigar tudo isso para conseguir prender esses dois criminosos. Muito bem, Danilo, obrigado. Daqui a pouquinho a gente conversa.